Que eu estou vestindo esse vídeo e hoje estamos aqui com mais episódio da série Uma Vida Automática. E um aí perguntou por que eu grito no início do vídeo. É só pra dar um susto pra vocês. E eu fiquei curioso e eu decidi responder aqui. E hoje, gente, eu minerei um pouco em offline. Vocês viram aí no início que eu recuperei meus itens. Foi bem difícil, mas eu consegui também quebrar o mob spawn lá da dungeon lá do Ender Dragon. E eu minerei também um pouco lá no negócio lá atrás que a gente pegou pedra. E eu tenho bastante iron e eu quero minerar mais um pouco. E bom, eu tinha saído pra minerar, eu peguei aqui lápis lazuli aqui, ó, bem legal aqui, lápis lazuli. E 34 iron, dá pra fazer uma bigorna e tal. Mas eu quero só minerar hoje, eu acabei de fazer também uma picareta de iron pra não gastar de dima, enquanto a gente não acha mais dima. E aqui a gente pegou pedra lá no episódio que a gente fez a casa, que era a volta da série. E eu minerei bastante aqui, assim, pra baixo. Eu achei uma caverna e eu achei lápis lazuli, iron e tal. E eu quero ir minerar agora, bora, que eu achei uma caverna também. Eu minerei um pouco mais pra baixo, mas eu quero minerar a caverna, que eu achei uma parte que eu não tinha explorado aqui. Deixa eu ver, ó, aqui tem lava, aqui em cima, assim, ó, tem lava. Beleza, gente, voltei, eu fiz aqui um pouco de tocha, se eu não me engano aqui vai dar uma volta ali pro lado, é isso mesmo. E eu quero saber pra mim aonde a gente vai, que a gente chega numa mineração. Deixa eu ver se é pra cá. É, eu acho que é pra cá, gente, porque aqui tem tocha, eu deixei tocha no lugar onde a gente ia explorar. Porque eu tiro as tochas pra economizar, né? Não é todo dia que você tem tocha. Sim, é aqui mesmo, eu deixei ali no final, não tem mais tocha. Porque eu não explorei, eu deixei aqui pra explorar com vocês. E bora explorar. Ó, aqui já tem um pouquinho de iron, não peguei. Mas bora pegar aqui, eu vou pegar carvão também. Porque a gente precisa de carvão. E tipo, é meio escroto achar carvão. E eu precisei de carvão vegetal ali pra fazer as tochas. É bem chato. Mas aqui a gente já tem bastante carvão pra gente tá pegando. E é bem legal. É, agora bora explorar aqui por cima. Provável não vai ter nada. Sei lá, mas depois a gente minera mais pra baixo. Ó, aqui tem um pouquinho de iron. Eu quero pegar muito iron pra gente, sei lá. Eita, Bruno. Ai, me assustei, vai se ferrar. Se ferrar, meu irmão. Nossa, que susto. E como eu tava dizendo, eu vou precisar de bastante iron aí pra fazer picareta e tal. Porque, aqui parece ter mais lados, hein. Acho que a gente vai se dar bem. Água, água é bom. Nossa, quando tem esses quadrados gigantes, sei lá, um círculo, é porque a gente vai se dar bem, hein. Tô pegando aqui esses iron de boa. É, mas eu vou escolher aqui um lado pra explorar. E vai ser esse daqui de baixo. Primeiro eu vou tirar a água, que eu não sei onde tá o início B ali. E beleza. Vou colocar aqui mais cobblestone pra eu saber que foi daqui que eu vim. Mas beleza, bora explorar. Nossa, eu achava que ia ter mais coisa, tipo um lugar mó bonito pra gente explorar. Que lugar bonito. Então bora explorar aqui pra cima. Nossa, que susto, amigo. Planejou um buraco aqui pra mim, mal. Ah, no mundo tá tendo muita divisão. Não vou vir aqui desses buracos, mano. Vou descer aqui nesse, vai que tem algum, sei lá. Ah, mano, é bem ali, que bosta, tudo junto aqui o negócio. Gente, sabe o que eu acho que eu vou fazer? Eu acho que eu vou minerar mais pra baixo lá pra ver se a gente acha diamante, algo do tipo. Agora eu não sei de onde a gente veio, eu vou vir pra cá. É, daqui que a gente veio.
Chegamos aqui no lugar aqui onde a gente estava. Vou cavar um pouco mais para baixo aqui pra gente. Nossa, eu só minerei um pouquinho que eu já achei redstone. E é bom porque é da série. E beleza, vamos pegar aqui as redstones. Eu queria deixar para pegar com fortuna, mas não. Nossa, a gente já chegou na bedrock. Gente, achamos nossas presas. A dica é sempre cavar ao redor. Então, bora cavar ao redor, gente. Eu quero ali lava, gente. Trap, nossa. Trap do diamante falso. É, parece que são 1, 2, 3, 4, 5 diamantes. É bom. Nossa, gente, mas nunca no Minecraft eu achei 2 vezes seguidas diamante. Bora cavar aqui ao redor pra ver se a gente acha mais. Acho que só esses dois mesmo. Mas bora ver aqui. Não, ó. 3, 5, 6, 7, 8. Pra ver se tem mais um aqui atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diamantes. Nossa, ainda tem mais em cima, ainda tem iron ali. Caraca, é 8 diamantes, meu Deus. Bom, pessoal, aqui nessa mineração eu coletei aqui 18 diamantes e 22 lápis-lazuli aqui, redstone também. 22 lápis-lazuli eu já tinha. E eu coletei um pack 4 de ferro, mano. Muito ferro, vai dar pra fazer uma farm bem da hora. E eu ainda deixei um pouco de diamante lá pra gente pegar. Que eu ia fazer outra camada de mineração, acho que eu vou fazer. E bora descer lá rapidonas. E beleza, chegamos aqui, né? E é, aqui do lado, cadê? Eita, ai, pra ali, ó. Eu tô louco. Eu peguei e coletei todos os diamantes que a gente tinha achado. Que eu dei uns cortes aí, vocês viram que eu achei. E aqui tem mais uns 5, eu acho. Ó, aqui tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 dimas. Muito bom. Eu vou cavar aqui ao redor, vai que tem uma redstone. Porque, tipo, tinha um diamante aqui e tinha mais diamante aqui. É muito diamante. Eu vou pegar também. Não, não vou pegar carvão, deixa aí, vai que um dia a gente precise. E essa aqui é a nossa mineração. E é, tinha muita redstone aqui no caminho. Eu fiz muita mineração, ó. Pra cá eu minerei assim e tal. Aqui tinha muita terra, muita gravel. Deu chato, quebrou minha pá aqui, eu tive que fazer outra. Aqui tinha umas redstone. E aqui eu parei. Eita, prelo, bugou. E aqui eu quero ver se eu continuo, mas tipo, outro dia, porque eu quero fazer aquela outra camada, mas em outro vídeo. Daqui a gente já tem um pouco de redstone. Eu acho que dá pra gente fazer aí uma farm. E é legal, né? Dá pra gente fazer uma farm bacanuda de trigo, de batata, cenoura. Batata é a comida que eu mais como aqui. Porque pão e cenoura dourada eu não gosto. E regenera só 2. Batata assada, ela regenera 3 ou 2,5. E eu acho bom. Não sei se vocês acham bom aí, mas eu acho bom. Eu vou cavar um aqui direto, mas não nesse vídeo. Eu disse ainda agora. Mas é isso, gente. Eu tô gostando muito dessa série de fazer. E é, gente. Eu acho que no episódio que vem eu vou convidar o Ash e vou planejar mais episódio. Vou ver se eu minero em off aqui essa camada aqui. Eu vou pedir ajuda dele. Então é nóis, gente. Agora, beleza. Eu quero ver se eu guardo os meus itens ali dentro do baú. Porque eu peguei muita pedra e é bom porque eu vou fazer mais construções com pedra, eu acho. E aqui, ó, tem muita pedra agora para guardar. E é, vai ajudar demais. E é, vou guardar aqui essas pedras. Deixa eu ver aqui. Mais pedras aqui. Deixa eu ver mais. Andesito, diorito, muito cascalho. Eu não sei o que dá para fazer com cascalho. Eu acho que é chãozinho bonito, dá para fazer com cascalho. Aqui eu também tenho. Eu tenho carne podre. É que eu só tenho lixo, ó, os lixos, ó. É terra, é areia, ó, caramba. Aqui redstone já tem um pack 18. Acho que eu vou fazer um baú só pra redstone. Que eu tenho mais tocha que dá pra juntar ou guardar aqui no baú. E é isso, gente. Ó, 24 dimas. Dá pra fazer umas ferramentas. Eu não vou fazer armadura. Eu tenho muito ferro, dá pra fazer uma armadura full iron, que é boazinha, né? Eu queria fazer uma farm de batata ou de ferro. Antes eu vou dar uma dormida aqui. E agora eu vou fazer essa farm de ferro. Mas isso vai ficar para aí um próximo episódio, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da série. Se vocês estiverem gostando, comenta aí, deem ideias para mim fazer aqui na série. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu gostei embaixo e compartilhar esse vídeo aqui com seus amigos. E se inscreverem no canal se não forem inscritos. A gente já tá quase 600 inscritos. Eu agradeço demais a vocês. Amo vocês, gente. Então é isso. Um beijo, abraço e eu fui.